Pitada de Gastronomia, com István Wessel. Vamos subir a régua? Ó! Oh. István Halen Wessel! Solta o churrascão aí, Wessel. Não tem churrasco nenhum hoje com uma chuva dessa que é churrasco. Ah, como não? Então, esperamos a semana inteira. Um boi que nada. Não, então já que é pra falar de boi que nada, vamos falar do pato que gosta muito de água, né? Vamos dar churrasco de pato? Vamos. Ué, vamos, ué. Você que manda. Olha, peito de pato na churrasqueira fica delicioso. Bom, em primeiro lugar, hoje se compra peito de pato no Brasil todo. É, qualquer lugar que você vai, se no supermercado, você vai encontrar peito de pato, que é uma carne deliciosa, uma carne vermelha, como uma carne de boi, obviamente não tem nada a ver, mas ele tem o sabor da carne vermelha. E o peito de pato é delicioso, ele tem aquela capona da pele com gordura, ele parece um pedaço de picanha, maravilhoso. Então, a primeira coisa que você faz é fazer cortes ao longo dessa parte da pele, assim na diagonal, uns dois dedos um do outro, para quê? Para durante o preparo, o tempero entrar melhor e também para derreter melhor essa crostinha que é maravilhosa também. Então, pega o peito de pato, tempera com sal e pimenta. Eu gosto muito daquela pimenta rosa, que na verdade a pimenta rosa não é pimenta, é semente de aroeira que parece com a pimenta. Ele não tem o ardor, a ardência da pimenta, mas ele tem o perfume delicioso dessa frutinha que é proveniente da flor da aroeira. Então, tempera com sal, pimenta rosa, põe um pouquinho de azeite do lado da carne. O lado da gordura, obviamente, não precisa colocar nada. Faz esses cortinhos só para cortar mesmo a parte da pele, da gordura. E vai para a churrasqueira. Como é que a gente faz? Primeiro, um fogo muito pouco intenso. Espera aí que tem um helicóptero me buscando aqui. Acho que eu... É um helicóptero me buscando aqui, viu, pessoal? Ostentação, né, gente? Infelizmente... Não, o pior problema, Wessel, é o cabelo voando, né? Nesse momento. Nossa, isso é terrível. Né? Eu tô de touca. Te atrapalha todo. Não estou de touca, porque eu estava na cozinha de um restaurante. Que bom, então, que bom. Problema. Que bom. Então você coloca primeiro com essa parte da gordura para baixo e coloca numa parte de um braseiro muito maneiro, muito leve. Para quê? Para ele demorar uns 15 minutos, 20, para ir derretendo e fica quase como uma pururuca mesmo. Aí quando você vai virar para colocar a parte da carne, então você coloca numa parte bem quente da churrasqueira e aí sim, ele fica pronto em 3, 4 minutos, porque é só o tempo de tostar. Porque enquanto ele estava com a parte da pele para baixo, ele foi esquentando, foi dando uma leve cozida na carne. A hora que você vira com a parte da carne para baixo, ele tosta bem e aí você corta junto com a gordura. Eu sei que é um pecado, mas hoje em dia nós somos todos pecadores, né? Não tira a gordura do pato, que é delicioso. Oh! Então é o seguinte, segunda-feira o István Halen Wessel vem com a régua ainda mais alta. Não, essa subida é infinita, Wessel, não tem conversa. Vai, ó, corre bastante. Olha, no final de semana, faz bastante trabalho de perna, porque você vai ter que saltar. Ai, meu Deus. Tchau, beijo. Beijo, Wessel, até mais tarde. Tchau.